Fala aí, cogumelos, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz. Hoje eu trago pra vocês um vídeo do game Mario Party The Top 100, o Top 100, né? Jogo exclusivo pra Nintendo 3DS. Pra quem não sabe, galera, esse jogo, com lançamento hoje, dia 10 do 11, é um game diferente da franquia Mario Party, tá? O que que ele faz? Ele tira o aspecto dos tabuleiros e ele coloca os 100 melhores minigames de todos os Mario Parties. Então eles reuniram, fizeram votação e botaram os 100 melhores minijogos, cara. E eu vou mostrar nesse videozinho aqui pra vocês. Se vocês querem ver mais Mario Party no canal, querem ver mais desse jogo, deixem o gostei. Se nós batermos a meta dos 3 mil gosteis, teremos mais vídeos desse jogo no canal, ok? Então dá o seu joinha, dá seu like para ajudar e vamos prosseguir então. Não joguei nada ainda, né? Recém baixei e comprei o jogo. E vamos apertar aqui no Uno. Vamos criar aqui, vamos ver, Gui. Não, não é com B. É Gui, eu também tô usando o dedão, né, para digitar, ainda bem que meu dedão é pequeno. Guios. Isso, o nome do meu save ali, bonitinho. Beleza. Vamos lá, então. Nós temos os 100 minigames. Temos Minigame Island. Vença 4 mundos, desbloqueie minigames. Legal. Tá, Minigame Match. Jogue seus minigames favoritos numa... Um negócio simples. Ah, então não é sem o... sem os tabuleiros. Isso é muito bom pra mim, cara. Eu tava triste por isso. Championship Battles. Batalhas pra decidir quem é o melhor. Defatlon. Jogue 5 ou 10 minigames e tente um novo recorde. E a coleção, além de jogar com seus amigos online. Beleza? Vamos aqui para Minigame Island, então, né? O modo single player. Start fresh. Fresh. Vamos ver aqui. Eu vou escolher o Yoshi. E o parceiro pro meu co-op vai ser... Rosalina. É claro que sim. Claro que vai ser a Rosalina. A Rosalina é linda. Teste suas habilidades de minigame no seu caminho para a vitória. Ai, eu adoro Mario Party, cara. Muito bom, muito bom. Vamos lá, Yoshi! Bem-vindo à Ilha dos Minigames, a casa de todos... o lar, né, de todos os minigames favoritos. Coloque suas habilidades para teste e jogue os minigames. Tudo bem, vamos começar. Okidoki. Primeiro, vá até aquele local. Ok, 1-1, então. Vamos primeiro, Logger Hearts, era do Nintendo Wii. Ok, nós vamos jogar contra o Mario... A Daisy e o Luigi. Vamos lá, cara. Eu lembro desse minigame. Pra balançar o meu machado, né? E B para cobrir. Porque eu tenho que só bater quando aparece madeira. Às vezes ele pode botar outra coisa. Ó, fiz errado ali, ó. E aí ferra todo mundo. Só que aí se eu me defender nesse caso, eu não fico bomba. Defende. Vamos, bota madeira, cara. Yay! Se ferra aí, Mario. Defende. Burros. Ó, o Mario é o melhorzinho junto comigo, né? Isso, trouxas. Agora é meu. Ah, droga, ele demora pra botar madeira, cara. Esse cara tá me trolando, mano. Os gráficos estão bem legalzinhos, cara. Uhul! 2-0. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Parece que a virada virou. Parece que a bola rolou. Pronto. Ganhei, cara. Que fácil. Vou aumentar esse nível aí que tá triste, velho. Na moral, achei muito tranquilo, mano. Ei, clear. Clear bônus. Mais 10 moedinhas. Beleza, quando você coletar 100 moedas, você vai ganhar uma vida. É, primeiro lugar. Mais 3 estrelinhas. Você ganhou muitas, ganhei muitas mini stars e vai ter uma recompensa. Perfeito, segue o baile, vamos pro próximo Roll Call, um minigame aí do Nintendo, do Mario Party do Nintendo 64. Eu não joguei do Nintendo 64, então eu não sei como é que é. Contra Daisy, Peach e Waluigi. Vamos lá, vamos ver como é que é esse minigame aí. Conte mais um, conte menos um. Tá, conte os Bob Ombs que não explodiram. Ok. Tá bom, pera aí. 2, 3, 4, 5, 6. Meu Deus, é muitos! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Calma aí. Vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove,
Ai, eu tô chutando aqui, cara. Eu tô chutando, mano. 30. Vamos ver se eu ganhei. E aí? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ganhei, mas eu contei muito mal. Jogo ruim! E olha que eu peguei o pior número, então eu nem merecia ter ganhado, né, cara? Mas só porque eu peguei o menor. Roll call clear! Muito bom. Mais 10 de bônus. E mais 3 mini stores. Yay! Tá, isso aqui é o quê? Opa! Pra ganhar moedas! 10 moeditas. Tá bom, melhor que nada. Vamos agora para Peak Precision. Mais um minigame lá do Mario Party 9 ou 8 do Nintendo Wii. Quem tem que apertar os botões para escalar, nós vamos contra Waluigi, Daisy e Wario. Vamos lá. Tá, para escalar nos controles, é nas flechinhas ou em todos os botões aí, né? Tá bom. Vamos lá. 3, 2, 1, go! É. Vai, monstro! Eu tô concentrado aqui, monstro! Ganhei! Cara, eles são muito ruins, velho. Ou eu que sou muito bom também, né? Mas esse primeiro mundo aqui eu não vou ter dificuldade nenhuma, galera. Novo recorde. Chupa se quiser. As ovinhas lindas e ela é pra quem ver. É, Peak Precision clear. Mais 10 moeditas. E mais 3 mini stars, né? Isso aí mesmo, cara. Cara, não tem pra ninguém, velho. Muito suave. O próximo é Monty's Revenge. A vingança de Monty do Mario Party. Ou pode ser o 5, 6 ou 7, né? Que tinha no GameCube. Ou foi só o 6 e o 7. Bom, enfim, vamos lá. Luigi, Waluigi e Mario. Vamos lá, é jogo rápido, cara. Tá, agora eu tenho que... Deixa eu ver. Continue batendo, tirando sua cabeça sem ser atingido. Ok. Pera. Olha só. Ah, entendi porque é Monty Revenge. Faz todo sentido. Isso. Boa. Yoshi. Caraca, é muito fácil, velho. Pronto. Olha isso. 9.3, cara. Quase 10 segundos. Monty's Revenge, clear. Clear bonus. Oh yeah, that's right. Muito bem. Isso aí, mano, isso aí. Vamos que vamos. Próximo minigame, Leaf Leap, do Nintendo GameCube também. Vamos lá, pular de folha em folha contra Daisy, Wario e Luigi. Tá, esquerda, direita, pra mirar e A pra pular. Tá bom. 3, 2, 1, go! Aham. Assassin's Creed. O jogo que você tem que subir na cidade. E vencer todo mundo. Ô, droga. Eu não sei se eu vou conseguir, cara. Ai, eu tô nervoso. Essa aqui tá difícil. Tô tentando me controlar. Chorando se foi quem se fez chorar. Quem chegou mais alto? Eu! Lixo! 102 jardas! Novo recorde! Muito bom, cara, muito bom! Leaf, leap, clear! Clear bônus! É! 60 agora! E mais 3, vamos a 15 mini estrelas! Tá, isso aqui. Bônusinhos de novo. É 10. É como sempre, né, cara? Não tem muita diferença, não. O próximo é Matcha Marathon, que é do Nintendo 64. Acho que tem que dar corda nos bichos. Contra Wario, contra Peach e contra Daisy. Caraca, deu aquele Alzheimer, né? Então vamos ver. Assopre quão rápido você puder para que seu Matcha voe. Ok. 3, 2, 1. Tá bom, vamos lá. Eu vou apertar aqui direto. Ah,
Consegui? Vamos ver? Vou ao máximo, cara! Vai, meu match! Vamos! Ó, tá acabando a carga dos outros! Ah, eu sou muito melhor, cara! Continua, monstro! Boa! Venci! Novo recorde! Muito top zero, cara. Não tem pra ninguém. Desafio louco, não tem pra ninguém. Não tem pra ninguém, não, não. Tem pra ninguém. Tá bom. Vai 80. E vamos a 18 mini estrelas. Muito bom. Goomba Bowling. Tá aparecendo ali um negócio de Amiibo. Pera aí que eu vou pegar um Amiibo. Pronto, galera. Peguei o Amiibo. Vamos lá agora. Tá. Vamos lá. Vamos tocar o Amiibo. É, terminou de ler o Amiibo. O Yoshi, bônus coins. Que roubo, cara. Ladrão. Sou mesmo. Muito bem, dá pra ler mais Amiibos? Eu posso roubar sim, sério? Vamos ver. Dá. Será que dá pra usar o meu Buu também? Esse aqui? Vamos ver. Será que, quantos Amiibos será que são suportados? Alguém mais uma vida, ó. Que beleza, hein, rapaz? Usa aí. Valeu? Valeu! E vamos a essa também, a minha Rosalina. E não é essa, é a Rosalina, tá, babaca? Desculpe. Vamos lá, momento Amiibo, né, cara? Momento ladrão. Exato. É muito roubo isso, cara. Bônus coins. Ok, agora vamos pro minigame, senão eu vou ficar 3 anos aqui, né? É isso aí mesmo. É o que tem pra hoje. Vamos lá para Goomba Bowling, boliche de Goombas, que era no Nintendo Wii. Vamos lá, contra Wario, Daisy e Luigi. Mama, Luigi! Tá, ajustar o ângulo e jogar. Ok, isso eu já entendi. Decide a ordem. Primeiro, Luigi. Tá bom. Start. Ó, ó, lá, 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 lá. Foi uma boa jogada até, Luigi. Mas eu acho que eu consigo fazer melhor. 10. Tá. Beleza, minha vez. Ah, acho que eu me ferrei. Joguei errado. Jogo ruim. 7. Não dá pra jogar reto, cara. Viu? Fui dar a soberba e me ferrei. Vamos ver o Wario. É capaz dele ter ido melhor que eu ainda. Acho que foi melhor que eu. 9. É, todo mundo foi melhor que eu, cara. Ficar por último aí, pra deixar de ser bobão, né? Oh, olha, eu sei, o cara foi muito ruim. Opa! 9, é, eu fui o lixo. Lixo. Que droga, meu. Nojento. Ah, que ruim, cara. Perdi uma vida porque eu fiquei último. Speeding Bullets. Os bullets velozes. Lá do Nintendo Wii também. Contra Peach, Daisy e Luigi. Vamos lá. Tá, tem que balançar o sistema pra direita e pra esquerda. Ok. Vamos lá. Uhul. Mario Kart. Whee! Ihi! Ah, eu vou perdendo velocidade se eu bato na parede. Eu preciso de um boost. É difícil. É difícil. Não é só isso. Não é mais jeito. Acabou. Tudo que sei dizer. São só palavras especiais. Tudo que quer me dar. É demais. É pesado. Não há paz. E mesmo assim eu ganhei, cara. Mesmo sendo ruimzão. Muito bem. Novo recorde. Pit lixo. Lilixo que te lixo. Exatamente. Lilixo que te lixo. Yay! Mais 10. E mais 3 daquelas moeditas. Muito bom. Daquelas estrelitas, na verdade, né? E agora... Ih, Donkey Kong! Donkey Kong está aqui para te desafiar. Boa sorte! Vine Country, do Nintendo GameCube. Ok, vamos lá, no difícil. Vamos ver se eu consigo dessa vez, né? Tá, aperta pra
subir segurando, apertando A e pra direita e pra esquerda pra desviar das coisas, né? Tá bom, vamos lá. Não dá tempo, cara. Tem muita aranha vindo na minha direção. Ganhei? Sério? Acho que sim, velho. Mas foi por muito pouco. É, Vine Country clear. Mais 10 de bônus. E 4 estrelinhas. Foi a 25. É nóis. Um traço um foi. Um traço um concluído. Yoshi, isso foi incrível. Ok. E agora eu vou dar aquele quit. Muito bem, muito obrigado, cara. Muito obrigado. Conseguimos. Eu consegui, eu quero agradecer a minha mãe e meu pai para salvar pra você. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí, então. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo de Mario Party The Top 100. Jogo aí exclusivo pra Nintendo 3DS. Muito obrigado a todos e deixe seu like se quer ver mais desse game no canal. Até mais!